Peguei. Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Não fala não, só vou mostrar. Que vídeo que vai ser esse, Raí? Ó a reunião. Rapaz, esse vai ser bom. Reunião dos pescadores. Beleza, galera? Juninho Caiaqueiro, Chinoca, Sérgio Bravo, Uderlan Moraes. Uderlan Moraes, que luxo. J Pesca, Thiago, nosso amigo aí Marcelo. Vamos descer o Rio Doce aqui. E vão sair lá no mar. No mar? Falou em mal, daqui fica doido já. Mais ou menos 50 quilômetros. Eles não podem perder nem um minuto desse vídeo, porque vai ser uma aventura doida, hein? É 50 quilômetros de rio, né? 50 quilômetros de rio. Hoje a gente vai fazer mais ou menos a metade só do rio. Nós quer ver onça hoje, né? E não acampar no lugar que tem onça. Mas o Delano tá com medo, tá? Pessoal, olha. Já botou um falar que aqui tem onça parda, já tô preocupado. Não sei como eu vou dormir. Eu trouxe rojão, mano, pra ficar tranquilo aqui, ó. Tem rojão aqui, ó. Mas pode ficar tranquilo que esses animais vão pegar. Ah, vai pegar os menores. Se eu fosse a onça, eu ia pegar os menores. Rapaz, dá pra espantar. Pessoal, você não pode perder, não. Vamos soltar rojão hoje à noite com força. Quem pega o maior peixe tem festa. É, vamos apanhar. Ó, vou ganhar uma isca sua. Não esconde, não, hein? Já deixei as boas em casa. Então vamos lá. Vamos atrás de peixe. Bora. Vamos aguardar o carro? Onde é? A tropa dos caiaques. Tá feia. É, rapaz, tá com os pés, hein? Olha lá. Rapaz, dá pra sentar aí. Dá pra sentar. E não vai ajudar, não vai limpar o rio ainda. É, isso aí, ó. Já vai limpar o rio, fazendo uma boa ação ainda. Rapaz, o homem é um gato. Ia. Pronto. Pera aí! Pessoal, pegaram alguma coisa ali. Uma capivara? Quem pegou? Você tá doido? Nós tínhamos que dar um jeito. Meu Deus. Tá, rapaz, a bicha tá cheia de buraco, gente. Cara, isso aí foi onça, cara. É, Delano. Isso é pata da onça ali, ó. É onça, é, agora sabe o que nós chamamos vocês? Vocês não têm. Acho que ninguém tem, né? Alguma coisa de. Meu, só pra botar alguma coisa, sei lá, uma pomada, um spray. Eu tenho que matar aquele mata mosquito. Se tivesse aquele de boi, não tem aquele. Pois é. Olha só. Solta meu Deus cara. Do céu, mas tá feio. Tá feio. Vai lá, tá. Tadinha. Ó, não tá aguentando andar, olha só. Olha, galera, tá vendo isso aí? Ó. Que isso, rapaz, cara. Que dó. Vai deixar aí que se ela vai sobreviver, aí. Né? Fazer o quê? Deixa a natureza seguir o curso, né, cara? Tá alguma coisa, sei lá, de primeiro socorro. Mas não ia adiantar. Dá dó, hein? Olha lá, ela tá indo lá, vendo lá. Ela mal consegue. O menino puxou ela, cara, tá, o urubu tá comendo ela, o Jato puxou. Galera, nós corremos porque... Você, eu quero ver você aí, cadê? Ah, vai lá pro baixo, ó. Aqui, eu trouxe meu copo, eu soube. Aqui, o Raí! Você achou essa cadeira no meio do rio? No meio do rio. Desgramado, aqui. Oi, Juninho. Achou a cadeira no meio do rio, ele não foi sentar. Olha lá, olha lá. Isso é ruim. Quem é aquele lá mesmo? É lá? É do topo. Homem de Deus, é o Dental. O cara não come e caga, não nasce um pé aqui. Ih, vai dar água aqui agora, tá ligado? Né? O banheiro lá, o vaso lá. Fazer um laguinho então aqui. Da privada. Juninho já avisou pra não comer. Oh. Pega lá.
Pega lá o quê? Já achei um poço aqui pra beber água, hein? Já. Ela chove dentro, chove? Recomendo não. É igual a minha lá, a mesma coisa, igual dele, chove dentro. Uma vez. Tá vendo? Essa barraca, ali, ó, ela entra água naquela louca, pode pegar a saca. Ei, essas que não fechou ainda aqui, ó. Vou te botar tudo de frente, só tá batendo na telinha. Gambiarra, o que eu fiz? Só botar. Oi. Lembra que eu falei do gelo, deixar os pedação, olha. O meu é, pouquinho, aí. Ah, aqui, olha aqui como é que tá aqui ainda. Eu achei que. Ah. Falei que olha aí, pessoal. Aí, os acampamento nosso, Raí fez a. Rapaz, tem até iluminação. Iluminação mano, aqui, ó. Entrada de ar na minha barraca. Entrada de ar na barraca dele. Ó. Tem que puxa, rapaz. Vamos esperar a noite pra ver a luz acender. Eu tinha um emprestei pro meu cunhado. Pessoal, o negócio tá bom aqui, hein? A caixa tá onde? Fizeram aqui uma churrasqueira improvisada. A mola faca mostra aí, mano. Rapaz, o negócio tá bom, Raí. E o Lerlan? Tá ótimo. Rapaz, aí, aqui. Estão servidos? E faz aqui muito. Tem até açougueiro músico, ó. Rapaz, e dança. Aí entende, rapaz. Tcharam, tcharam, tcharam. Pô, quebra ninguém vê, rapaz. Rapaz, não, você tem que me ensinar isso daí, rapaz. Só você trabalhar 10 anos no açougue. Não, não. Quero ver se tem alguém vai pescar amanhã. Pior isso. Faz aí, Chinoca. Eu vou fazer um cafezinho aqui agora. Chinoca, nosso açougueiro. É como que é isso aí, homem? Agora é aqui, ó. Vamos. Ei, rapaz. Não, agora tem que me... Rapaz, é música aí. É o que é isso, rapaz? Você trabalha 10 anos de açougue, você agora. É como? Continua. Pra frente? Pra trás. Vou cegar a vaca, hein? É. Ih, rapaz! Ih, vai cortar o ferro. Vai. Tem que deixar o punho mole aqui, ó. Olha aí, todo mundo dança na hora, todo mundo dança. É com a canhota ainda, hein? É com a canhota. Vamos dançar, vai. Rapaz! Olha lá, vai botar mais cara. Bota aí no carvalho, como é que é, ó? Olha lá, amassa o poderinho, bota aí no carvalho. Aqui, ó. Olha aí, pessoal. Uhul! Alivia na hora, assim, quando você tá me atacando. Ah! É o que, garbatinha? Bom dia! Oh, calor, tá? Eu tô de blusa. Calor? Eu tô com blusa e tô de frio? Que calor é esse aí, ô, Chinoca? Eu sou fazer calor. Peguei um peixe aqui. Um tucunaré. Ô, menino! Soltou! Não acredito! Opa! Peguei outro! Agora o pequenininho vai ter que vir. O grandão saiu, fugiu. Aí, pessoal, ó. Peguei um grande, escapuliu e veio um pequeno. Tirei o dedo. Nossa senhora, olha lá. Olha o que o peixe fez aqui, ó. Peguei, rapaz. Ô, menino! É bruto! É um robalo. Tomara que não escapa. Rapaz!
E agora? Pula não, meu filho, pula não. Quieta, não pula, que você vai dar minha medida, rapaz. Aô, bicho gordo. Cê tá doido, que cepa. Se fosse em tamanho, em gordura, eu ganhava as iscas agora. Oi. Olha só. Vamos medir, vamos medir. Tem uma régua aqui, ó. No fundo do caiaque. Brutão, olha. Boquinha encostada. Até o 40. Vou soltar o bichão. Vai embora. Se esconde atrás do caiaque. Olha lá. Aô, Chinoca, cheguei na hora. É ali? Ah, moleque! Flecha? Não, peva. Peva, né? Peguei um peva lá em cima, bruto, hein? Tem mais ali, cara. Volta lá, não volta lá no peva, não insiste que você vai pegar. Volta lá. Peguei! Ah, menino! Soltou, soltou, soltou. Soltou. Peguei, peguei. Ah, foi embora. Perdi. Tô com naré. Puxa, é muito bruto, rapaz. Só botar essa isquinha que eu pego o peixe. Savagem. Achei o Thiago, pessoal. Oi. Não, porque o Derlan falou que ia vai na carrocinha do bichinho aí. Ele falou que ia dar um jeito. Ah! Meu Deus do céu! O Arthur tomou uma queda, quase se matou. Arthur, miséria, quase se mata! Ô, oh, morreu! Quase se matou aí! Rapaz, que cagada achar vocês aqui, tá? Acabei de mandar uma mensagem pra Bruna, pô. Eu vi vocês longe lá. Tá com o telefone aí? Porque ainda vai vir o resto tá do outro lado. O Juninho falou que o carro não vinha aqui não. Olhei assim, vi uma mancha vermelha, meu carro. Sério, velho?
Ó, o bico da goiaba. Então lá, o Derlan tá lá. Eu tô com fome. Tá com fome? Tem refri aí, abre aí, abre aí. Oxe, é agora. Ô, cara. Vou esperar outro. Nada não. Corta. Esperar, vamos ouvir aí. Aí, ó, refri. Soltou o quê? Esse cara pegou um monte de xarel. Xarel soltou? Não, botamos naquele toco lá. Dentro do puxar. Dentro do puxar. E pegou dois baiacu. Da água doce? Água doce, ali. E botou dentro do puxar. A maré encheu. E água doce. Água doce. A maré encheu e os peixes foram embora. Que ficou lá de baixo. E eu peguei tudo aqui, nesse rio aqui, ó. Baiacu, velho. Tem que botar baiacu no laguinho, cara. É, mas isso é fácil. Não, fica aqui e pega mais. Não, fica aí. Oxi. Já que o JP tem pra cá. Ei, nós vamos dormir aqui hoje. Nós vamos dormir aqui hoje. Demorou. Vida a pé. Pessoal, vou estar finalizando o meu vídeo por aqui. Dessa descida do Rio Doce. É, eu vou estar ficando aqui mais uma noite, né? Vou acampar aqui. Thiago tá pegando muito peixe, então vou ficar aqui. O Derlan, o Brincaqueiro, o Sete Bravo estão do outro lado. E vamos estar finalizando esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. E nós vamos emendar, nós vamos acampar aqui mais uma noite. Porque eu gosto de acampar 3, 4 dias, só foi 2. Vou inteirar. Pescar no mar e no Rio Doce. Valeu, até o próximo vídeo.